começar, em uma panela, eu vou adicionar uma xícara e meia de leite em pó integral. Pode ser qualquer marca de leite em pó, desde que seja integral. Vou adicionar também uma caixinha de leite condensado, 395 gramas. Pessoal, todos os vídeos eu deixo a lista de ingredientes e a quantidade logo aqui abaixo do vídeo, na descrição, tá bom? Então, se ficar alguma dúvida, só olhar na descrição do vídeo que vai ter todas as medidas e os ingredientes que eu estou utilizando na receita. Vou adicionar também 3 colheres de sopa de amido de milho, a famosa maisena. E agora eu vou misturar esses 3 ingredientes. Pessoal, isso aqui é uma dica muito boa para dissolver mais fácil o leite em pó e também o amido de milho, que aí evita de deixar gruminhos na receita. Prontinho, já misturei muito bem. É bem rapidinho. Vou adicionar 2 caixinhas de creme de leite, 200 gramas cada. E 2 xícaras de leite integral, 420 ml ao todo. Pessoal, outra dica, dê preferência para fazer essa receita em uma panela grossa, tá? Para evitar de queimar. E vamos misturar muito bem todos esses ingredientes, até ficar uma mistura homogênea, antes da gente ligar o fogo e começar a receita. Aproveita e já conta para mim nos comentários de qual cidade, qual estado você fala, para eu conhecer um pouquinho de vocês, saber até onde meu vídeo está chegando. Eu tô falando de Ipatinga, Minas Gerais. Já misturei bem os ingredientes e liguei o fogo no alto. Depois a gente vai abaixar um pouquinho esse fogo, tá? Vou mostrar o momento certo para vocês. Observe bem, o creme já deu uma engrossada, já esquentou bem. Então aqui eu já vou colocar no fogo médio para cozinhar muito bem esse creme. Rapidinho começa a ferver. E aí vocês podem contar no relógio 5 minutinhos. Assim começar a ferver, mexe mais 5 minutinhos e pode desligar o fogo. Vou mexer aqui e volto para mostrar para vocês como que fica. Já se passaram 5 minutos, já desliguei o fogo e essa é a consistência que ele fica. Olha que bonito. A gente coloca aqui, ele não mistura, tá vendo, ó? Cai bem por cima, você consegue ver o creme caindo. Então, agora em temperatura ambiente, fora do fogão, nós vamos misturar bem esse creme até ele ficar morno, que aí ele vai chegar na textura que a gente precisa. Aqui eu tenho 300 gramas de chocolate meio amargo. Vou levar para derreter no micro-ondas para fazer o ganache. Vou levar lá no micro-ondas de 30 em 30 segundos. E a cada 30 segundos eu vou mexer um pouquinho esse chocolate para ele não queimar. Se você não tiver micro-ondas em casa, pode fazer no banho-maria que também vai dar certo. Já derreti bem o chocolate, olha só como ele fica bem bonito, bem brilhoso. E vamos acrescentar uma caixinha e meia de creme de leite. Eu gosto de adicionar aos poucos e vir misturando para ficar mais fácil. Prontinho, misturei bem. E a nossa ganache já tá pronta. Agora nós vamos fazer a montagem. Lembrando que o creme de ninho, eu amornei ele na mão e deixei em temperatura ambiente. Não é para levar para a geladeira, tá? Já peguei um recipiente. Vou vir com as costas da colher suja de ganache. E vou passar nas laterais, nas bordas da minha travessa. Ó. Vou passar... Tá dando pra vocês verem, não tá? Ó, bem facinho assim, vai ficar uma apresentação bem bonita. Eu sempre gosto da ideia pra vocês, né? Vocês podem fazer pra vender isso aqui na Páscoa também. Igual esse recipiente que eu tô utilizando, é descartável. Vocês podem fazer, que ele tem tampa também, e vender, gente. Na Páscoa tem muitas pessoas que gostam de achar as coisas prontas. Então aproveita que a gente gosta de cozinhar, sabe fazer as delícias que eu tô trazendo aqui pra vocês no canal, ó. E vende pra ganhar din-din. E agora é só vir colocando o creme. Olha esse creme, que maravilhoso, gente. É de dar água na boca. Tô falando com você, se fizer vai ser sucesso, hein? E agora é só vir com a colher de ganache e fazer assim, ó,
vira a colher no creme. Eu vi com a ajuda de outra colher fazendo assim, para ficar mais fácil. Prontinho, já espalhei e misturei bem. Agora é só levar para o freezer ou congelador por 1 hora. Ou então você pode deixar na geladeira de 3 a 4 horas. Eu vou levar para gelar e volto para a gente ver o resultado e experimentar essa belezura. Sobremesa já gelou, já tá pronta e chegou a melhor hora, a melhor parte, que é de experimentar e mostrar para vocês a textura e a cremosidade que fica. Olha, pessoal, que coisa maravilhosa, ó, aceita um pedaço? Gente, não tem como resistir, ninho trufado. Uma sobremesa de leite em pó com ganache, fala sério, hein? Bom demais da conta. Pessoal, repara bem essa cremosidade que fica, hein? É de dar água na boca. Gente do céu. Vou experimentar aqui que eu não vou dar conta não, hein? Bom demais, tá? Um espetáculo. O doce tá no ponto certinho. Ele não fica doce demais. O chocolate dá aquele toque especial. E desmancha, derrete na boca, gente. O sabor não tem como explicar pra vocês. Só você fazendo na sua casa. Olha isso aqui. E vindo aqui depois me contar nos comentários que delícia que foi. Vai ser sucesso aí na sua casa, na Páscoa. Aonde você fizer, não vai sobrar nada. E se fizer pra vender, vai ser sucesso. Vai ganhar muito din-din. Tô falando com vocês, pode confiar em mim, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, curte. Compartilhe com seu amigo, compartilhe com a sua amiga que também vai adorar essa receita. Não se esqueça de se inscrever no canal. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.